membro da manga de água do Unesco por 75 anos, onde nesse sistema que é 30 tal chefes de Estado do governo. E isso significa como? A ONU Guiné-Bissau nós está na ocupa espaço de toda uma nação, um Estado. Pensa como nós não podemos falar, não tem um bom, sobretudo o Presidente da República, conquista espaço e existe Guiné-Bissau na coisa da nação. Isso é muito importante, para a gente decidir como a Guiné-Bissau tem que ter orgulho. Tem que ter orgulho para espaços de Guiné-Bissau. Agora, e de outras situações também que pensa como a moça na pera, que são de avião. Sim. Ok. Nós falamos com uma amiga bandido. E nunca tem dentro de bandidos. E uma se jogou em barco. E alguém, com Nações Unidas, dizem para ser o campeão. Campeão e quê? Não tomou a bola de preferência para por diante um foro mundial num país que faz objeção. Duas coisas que ele faz mandar para combater a corrupção, que não combater ninguém na custa, não combater e que droga. Ninguém está tendo bandidos. E ninguém está tendo bandidos. E entende ter a preparação. Chefe de Estado. E a minha engana sei do que chefe de Estado. Não. A minha eleição é muito pessoal. A minha está representando dentro e fora. E a minha está fiscalizando. O primeiro magistrado. Esse é para a gente espanhol. Porque às vezes, e que é só fazer política com o Estado. Mas falamos como esse. Bom, aí. É verdade, moça. E pedido de aterrissagem de que avião que são. Cara, vou lembrar a mentira. Não, o tá confirmou não? Não, estou confirmando. Ok. Esse. Escrevi a Ontário Idrissa, ali, a utilização que fazia. Esse. Ainda sim, o critério. E então, e o que é que passa que é avião? E gente se está na fazer desvia a atenção de mim. Mas que só de droga não vai longe. Não consumo de Guiné-Bissau. É um país pequenino. Não se liga em bandidos. A mim nunca. Tenho criticado que nunca. Ainda o ministro de Finanças na parada no avião. Falando presidente. Está tendo orgulho. Agora com Macron, presidente francês. Vice-presidente americano. A minha alça está posicionada na ranking atrás do presidente francês. Tem gente que eu gostaria de estar mandando mensagem na frente do presidente. Não quer esperar mais, afinal de possível. Tinha conduta para fazer. E dia 27 de 10, e teve uma reunião no gabinete de Caramba. Chefe de Estado-Maior de Força Aérea, Califa, o Caramba. Verdade ou mentira? Afirmativo. Tá bom? E gente que tem avião, e gente muito sério. Se calhar sério, suma meu mais dentro de equipe. Gente que tem avião. Fica bandidos. Muito sério. Mas o que é que passa? O que não vai para Glasgow? Não sei, um ministro do interior ali, o ministro de defesa, não falando aqui avião lá, o sábado passa. Não falando de avião ali, e de quem? Que é que vim buscar? Ministro do interior, falei que assim, ministro de defesa, falei que assim, não fala bem. Ministro do interior. A boca se vê, ministro de defesa, nessa aqui, até era, dá bom punta caramba. Como é que Glasgow? O que é Glasgow? Encontrou o presidente de Mauritânia. E falando bem, não recomendava. Quem diz que me monta hangar de manutenção de aviões na Guiné-Bissau. Porque Gâmbia na Bahia eleição, dia 4, problema tem na Guiné-Conakry. Esta que se gosta de forma de receita. Esse cara. De lá, lembra como? O que vai Conakry efetivamente. Tem gente que diz que abordamos. Não, Conakry. Não foi o chefe de gabinete como?
para pequeno, se que nível do presidente da República. Pode ter quem desvio. Afinal, até que o PDG é fazer circuito, é chefe da armada de Força Aérea, é o PCA Caramon, é fácil, é falar com o mal. Pode gente fazer essa proposta. Porque é angar que é na fazer. É na cumprir. Quer dizer, como é na terra receita para a Força Aérea, para a Segna, nasce. E foi assim, não é? Sim. Bom, cada seguir. E fica como? Então, não tem que dúvida que e preço que a gente tem que pôr na Força Aérea. E de Glasgow liga o ministro de Defesa. Não falar de afinal, informação que passa, que comanda chefe de Estado-Maior de Força Aérea, que fala chefe de Estado-Maior General. Para aquilo falou, para não poder falar. Não falar, então, vá procurar. E procurar. Fala. Não falar, ok, esse é o Júnior, esse é para você. Agora, e me se fala vos como uma se souber mal. A mim muito sério. Você vê tudo cinema que vão na ele para ver duas coisas. E não continua a combater droga, não combater corrupção. Firme. Esse e a demo, porque hoje não fazer campanha. Não tem na Bassora. Que Bassora significa como? Não fazer. E não vai querer ter luz, ter filho. A mim canal não me parar. E Zé Carlos nunca vai fazer mal, por razão muito simples. E Maracana. Ele mandava para a papel. Não está falando, não está fazendo mal. Para ver aqui. Outros já me na campanha, Mara não cala na mão. Zé Carlos pula na cabeça. Então, ninguém vai fazer aqui. Agora, se contam quem que liga, não precisa número na cara dos aos. Ele Zé Carlos. Vai mostrar o número e tem no WhatsApp e está mandando. Ele vai ver Zé Carlos. A mim é grato. Mas Zé Carlos, o que diz, vai falar com ele. Para apoiar um outro candidato, ele fala na PE, uma se vai embora. Que ele marca. E na marca até fim da minha vida. E fui na cara. Zé Carlos. Mesmo companheiro dele. Agora, tem delinquentes. E tem gente que me instrumenta na boa, aponta na mão. Me fala, nunca engana para que eles apoiam. Porque a mim tem valor supremo na minha dignidade. Nunca engana para pedir eles apoiam. Na campanha. Nunca. Porque tem princípio. Eu prefiro pedir, mas nunca engana apoiar. E é cadastro limpo, não é assim. É cadastro limpo. Agora, não dá por pretender como líder de índios, ou nação pode ser livre. Nunca. E em cada admitir, nunca. E dia 17 vou minha reação. 17 dentro de alguns dias. Porque e temos que estar no inimigo. Eu não quero ser do que presidente. Não. E está lamentando como a liberdade como a inerência de função que pode ter na partido político. Mas a gente tem que saber como o movimento vai fazer bem, como é que ele desaparece. Como o PUSI está na mesa 7, ele desaparece. Mas infelizmente. Agora, a Micael aqui para a comissão, nunca engana para ser. Estão falando como uma fornecer a comissão. Não, que é casa. E que é a maneira de ser. Não tem nada noção de como. Primeiro problema que não tem na campo, ou que não combater a corrupção, é que droga. Não tem nada noção disso. Mas não vai ter fim. E a nós, se vou apontar na Polícia Judiciária, nunca teve apoio de uma guerra de Presidente da República. Porque você está no câmaras na rua. Para vir eles fazer trabalho. Esse que tem a relação, esse era nada. Senhora, agora, a gente pode fazer teatro. Mas não can desviar a atenção. Nunca. Ele diz, afinal, é bem. É acompanhado até para o Major de Força Aérea para visitar Angar. Sendo um fali, jeito. Vai visitar. Fotos tem? Vou poder dar. O que significa aqui? Estar uma preparação. E que tudo gente diz que tem noção de que é Estado. Ela é ministro de Finanças. E que até lances que passa do governo com que dá apoio. Não está cumprindo tudo assim, final. Não vai vir para marcar final. Porque tem alcance. Não tem como é que visão. Não tem muita crime preocupado. Não compunha na imagem, que não dá nada. Porque eu vou me ensinar a ser um bandido. Não. Ou me ensinar corrupção.
Mas imagina, presidente, que fica na tudo que a Unina na pinga. Anda na torneira que não é a luta para a pinga. O teu gente na borda presidente da República, é porque não tem preparação de gente. Não me faz lá. Esse não tinha batido, exteriorizar-se, vamos falar povo como e que o Maru quer conseguir. Esse que tem. É que manda fazer questão de PCA. Está ali, e não confirmar. Diga se vai como não faz, confirmar, da voz. Para bom, é como, também quem tem direito. A os, que é não fazia? É na Bíblia e abre a boca para dia. Gente entra lá, mas não perde o mercado. Mas bom, é canto de gente, filho de Guiné, que não tem mais emprego. Canto jovens que não tem mais emprego. Olha, só por aqui, alguém me se desvia a atenção. Ou não, presidente, a comissão que está tendo, a minha comissão. A minha de não fazer política. Não fala tudo em avisos que não tem. Na política. Não tem compromisso. E não fala isso. Mas não posso comer. Não vale. O que é vassoura? É vassoura está. Agora, esse que é lema. Esse que é lema de uma corrupção. Tolerância zero. Droga, tolerância zero. E Kumba, presidente de Kumba, e o último presidente que dá do golpe. Vou escrever isso. E nem o último presidente que mataram na função. Nunca vai se ganhar. E depois nem outro filho que ganha também. O que não falece, enquanto uma representa a República. Dia que nasce, a não ser morto de vida. Mas não sei se uma como vai ser. E quem ganha bem, e não continuar também. Sr. Presidente, vamos Presidente, eu estou na rádio só, Ok. vou permitir reagir logo no dia 17. Vou reagir para passar para aqui. Não, o Presidente da República, eu prefiro voltar para dia 17. Ok? E tem todos os limite. Portanto, convoca o Conselho do Estado, pensa como o órgão de consulta do Presidente da República. E a reação do Presidente da República tem que ser público. Nunca pode levar a autoridade passada ou de biguarda. Sr. Presidente, o Ministro da Civil, como é que as relações está com o Primeiro-Ministro? Face a situação? Não, minha relação, a minha primeira economia, até ganhar a eleição. A minha ganha a eleição, a minha economia. Já com a visita lateral, a minha chamar o Aspum. Fica atrás. Quer dizer, nem mancar a guerra. Agora, não tem nenhuma relação. Agora, não pode falar com você. E que é fácil ser o primeiro-ministro na conjuntura. A mim foi o primeiro-ministro, lembra um dia na Conselho de Ministros, o presidente Maru Vaz Bem. E falamos com o primeiro-ministro, ora com a Babias, Bubinca, Bulinga, o presidente Babia, e fala liga bote, vai lá ver ali. E fala, bata fala bote como não. Fala bem, a mim está mandando bote, e não fala assim. Liga aqui de noite, mas que fala que não ganha eleição para lá. E fala que Mário Gopu, e fala bote. Ora com Babias, não liga o gata liga. Ora comigo, não fala o gata. Ou com Mário me sítio mais caro o gata. Assim como fica durante um ano e tal. Mas conta não como e tem linha por meio. E falam, esse. Linha por meio, ele conta o carro. Ele é conta aqui, cara. Ele é propriamente sentido que mandou aqui, cara. Porque no sistema ali que o presidente é o fiscalizador. Não tem um sistema onde o presidente tem a manga de poderes. Não levou o seu exemplo. Cada um ganha a eleição ali com maioria qualificada. Mas teve grandes dificuldades. Domingos ganha com maioria absoluta, sim, primeiro. Domingo se mostra para um. Vamos lá atrás. Ele ganha a eleição, ele ganha a nomear. Essa prerrogativa é dizer. Então, a minha política não é problema com quem está mandando o quem não é. Tanto o primeiro-ministro e o segundo-ministro não podem. Não. É o chefe do Estado. E nem eles próprios ganham se passam etapas. Para não estar na. Sim, João Paulo Grande Jovem. Duas questões que eu tenho. Primeiro, vou falar, vou reconstruir a imagem do país. Vou reação de dia 17 que ela complicar a construção da imagem com. Dia quê? Dia 17. Vou reação e que ela vai complicar a reconstrução da imagem com o que está a fazer. Mas para mim, o que não fazer? Não, até Portugal que não vai na eleição. Agora, é consenso que a gente está buscando. E tem manga de greves. E permanente, e desgastante, às vezes complicado. Ou não é?
tem que se vir, cada quem tem que tomar responsabilidade que tem, né? Agora, cada permitir desordem no país. Segundo assunto, que tem a ver com negociação com o sindicato, vou mandar ministro do Interior e Sinta Coisa, e depois também é bom no gabinete do Sinta Coisa. E depois de que lá... Não, aquilo é na tentativa de ajudar, é apaziguar. O Presidente da República, um desses papéis, é apaziguar. Então, uma sindicato de verdade, como pedir eles, não fala, não compreende boa lamentação. E direito como também. Mas, o ministro do Interior estava no tratamento na Portugal, não falava de mim, não vai para eles. Não vai para eles, falando de eles. Então, vale eles como importante, mas houve um caos de entendimento, acabou entre assim. Porque não se viu como greves permanentes e acabou e tem desgraça governo. Porque o sindicato que está fazendo greve como presidente de Gavalho. E cá que está o governo. É o governo. A mim está dando apoio. Então, entende como se uma pai, não é? Como ele, você tem mais enfants, vou perceber um mundo. E pensa como on a réussi, como eu estou falando. Não teve sucesso. Olha, agora, que a polícia solicita o governo e ninguém pertence. Porque o único cidadão, a OS na Guiné-Bissau, que nenhum funciona de promoção para mim. Se é do presidente da Assembleia ou se é do primeiro-ministro, que a promoção é para mim. A mim sai lá de Sim, Aguinaldo Ampa, Jornal Democrata. Poderia te falar Zé Carlos mandado para Sim. Quem que manda Zé Carlos? Ele sabia, deixa de dizer, minha irmã, não gosta de papel, não tem muito estima para ele. E a mim se José Carlos que eu vou ganhar amanhã, não liga, não para falar, está falando. Mas assume que acontecer de minha forma. Agora, coisa como falar com ele, não lembra sempre com ele. O que outros gentes, é na bota ovos na cesto, o que é meu candidato, Zé Carlos toma cara. Até outro gente está abordando, ele fala Zé Carlos, que eu apoiar, ele fala não apoiar. Esse marca. Então, o que é que a mim está de ouvir? Mesmo com isso até com está de aspecto positivo para fazer. Ele comanda Zé Carlos. Ter a reserva, quem não falar ilegal. Se por eu conta, quem que ligar lá meu próprio, já saiba nessa diferença, não compra. O Guiné-Bissau por isso está tranquilo, o Guiné-Bissau por isso está tranquilo como avião que está ali, que não tem nada a ver com alguma coisa que está no papel. Entendimento que está tem. Pensa, boa, ela documento cada voz, ela PCA, ali ministro de defesa, ali não explica a voz exatamente o que é que passa. E junto de coisa ali, de avião, é muito sério. Muito sério. Muito sério. Essa não fala. Agora, que aqui é verdade como a gente está a desviar a atenção de gente. A atenção cada desviar. Não tem que estar dentro, uma duas coisas. Corrupção, zero. Tolerância, zero. Opção de trabalho. Avião da Bíblia. Diria que é avião B. Diria que minha. Diria que minha. E a minha que punta é avião ali. E de quem? Ali ministro do Interior, ali ministro de Defesa. É uma PCA. Afinal, quem que passa a informação? Como é que ele vai fazer? Até mesmo o chefe está falar de comandar um falar de só de lápis humano. Hoje em dia, Glasgow, um papel que tinha colega. Ele liga e fala, olha, afinal, esse que passa, não está mais de ouvir. Ele também com sua pesquisa dele. Agora, a gente pode fazer cinema com isso. Não é avião de cabeça. Não está bem uma assim, não consigo muito ler. Isso é o que pode ser dele, né? Ponta, depois vai pedir que tem. E 10 minutos. Não, cada quem consegue que cadastro cada um de nós. Sr. Presidente, para a Sociedade Nacional, minha preocupação tem a ver com o 16 de novembro. 2, 3 dias para aqui data tão importante que operações de Forças Armadas que chegam a 24 de setembro e mudar para a data. E se o Sr. Presidente se tem a confirmação da vinda de homólogos Sim. Já antecipando. Então, quando eles veem, outro na polícia chegar, dia 15. Dia 15, para você convidado na estado, porque Jorge Ué, ainda bem, não na Ué, ainda me lembro, nunca foi internacional de Sumena, nem foi só jogador ali. Ainda bem lá no campo, bom olhado, não na ele ainda mais pegou. Quantos presidentes estão? Bom, manga deles confirma. Manga tem eles sim na cabeça de mim. Seis chefes de Estado, um primeiro-ministro, o ministro de Defesa de Gâmbia. Mas que é festa e mais nacional, para a gente ter autoestima. 24 de setembro, para ver de chuva, e tudo que a gente está sendo nas Nações Unidas. Comprimos que Presidente da República. Quem está simbolizando a República é chefe de Estado. Olha aí. Não está pegando tudo, não vai ser político. Presidente. Sim, Antônio da Costa, Rádio Bumulão.
A informação que está falando como tem paragem de um navio na zona de Ilhas de Cabo Verde com contingentes militares de Senegal. Na ilha de Cabo Verde? Não, cara, ele vai. Aliás, Cabo Verde. É Cabo Verde. Minha amigo. Agora tem perguntas que eu vou liberar na vacina. Agora eu vou tomar vacina, é cara bom. Não. E se está tendo vacina na cabeça que está pensando assim, agora está tomando no ombro. Olha, a mim próprio toma de minha ontem, terceira dose. Não, que é um Estado, pá. Não para desinformação, que seguir na visão. Por isso, tempos atrás, amor no coio, peritos do Conselho Federal dos Bias. Peritos. Desculpa. Peritos. Sim, duas vezes no gabinete, que a altura de que a Assembleia não funciona, dos assuntos e mudança de Conselho República. A mim que assinaram o acordo do Panacre. Agora, a mim facilitador. A mim, não fala mais uma coisa. É a Constituição do mundo ali. Esse está servindo perfeitamente. Esse está. Naquilo outro caminho, me adintes. Fala, boa fácil. Você tem inovação caminho pedir para criar um tribunal constitucional. O Conselho Econômico e Ambiental. A nosso filho, país. Conselho Econômico, Social e Ambiental. E ambiental. Só que não. Porque é poder de ambiental. O presidente ali na Guiné-Bissau está no meu procurador, está presidente do conselho, o presidente do conselho ministro todo dia, o pode convocar na Assembleia todo dia, na Constituição ali. Cabe que fácil. A mim vai na camisa fácil, na direção de ser. Nesse momento. Cada quem está nessa forma de gerir Estado. A mim está numa cultura de Estado. Só tem uma cultura de Estado. E tem uma informação, segundo, está falando com uma audiência com o presidente da Assembleia. Vou pedir para voltar a fazer uma investidura na Assembleia Nacional. As informações que estavam na página. Você está a confirmar? Não. Gente de presidência que fala com tem que bater uma posse. Cuba, minha prima, Leon Brando, a Guiné do Regalo. Você agora é minha prima, Leon Brando, garante. Ainda falei na tio às vezes, por assumir dele. Certo, para que estamos falando, quando não vai lá, mas contador não vai na zero. Mas uma vez como é falar com o madame, é caro. É para lá matar uma posse. Quando não espera se brilhar aqui, bem, não mata uma posse. E está por lá. Agora, aquilo que me diz, não vai ler por faixa, não. Assim, para interesse nacional. Se aquilo que interessa, não pode. Sem mistério, não está fazendo. Porque e concorda, mesmo presidente de Concórdia Nacional. Muito obrigado. Muito obrigado. Você é esclarecido, né? Muito obrigado. Agora, então, botando isso em coisa como é presidente de Botânia. Eu observo. Acabou de pegar, botando de capacitar muito. Agora, botando que está dentro, tem desvios. Então, esse branco, não, comigo, não funciona fácil. Tanto, não combate, não. Esse engajamento que não tem na proposta. Combate a corrupção, tolerância, zero. Agora, avião está bloqueado. Não. Onde é que eu vou bloquear avião? Se me tiver avião lá, ele gosta de lá. Não fala só o ministro de defesa como é lá, quem é lá está aí? Também comandante supremo. Agora, Guiné-Bissau, alguém que tem que ter, não tem que ser capacitado muito. Após que jornalistas. Ora, um amador amigo, como é que eu consigo trabalhar? E me ser jornalista, vou falar disso. Só olhar o telefone ali e falar, vou jornalista. Vou levar, vou capacitar, vou preparar, etc. A minha membro do governo não está contente, vou ter que capacitar muito. A meu tempo, primeiro-ministro, primeiro dia, você tinha que aprender cá. Volte com o Lídio, não? Secretário-geral. E o primeiro dia lá, mas ser humilde, etc. Não é? Assim não vai. Para Sani, outro dia, assim não aprende. A os, pode ser o presidente da República. Sem que uma reunião, está a ser tímido. Mas é normal, cada coisa que entra aprende. Mas certa comunidade. Mas os, não chega na hora que chega, está sempre como eu moro mal, o presidente de Guiné-Bissau. Não é? Pode ter que ter orgulho na boca presidente. E dia que nada, eu falo presidente e quer que eu falar. Agora, corrupção, clientelismo, buscar usar, não, pela engana acompanha ninguém. Ninguém está fazendo até que me se e como próprio, que é a maneira de ser. Portanto, o país aqui só reage a ver, olha, que a gente não fazia, e assim, é que tem nenhum problema.
Falou com a gente perde emprego. Hã? Falou com Nós podemos ter que para mangar emprego. Por quê? Porque Billy é que ela importa tudo índice. Nacionais. Esse que é um dos papéis de captar. O Presidente da República é o primeiro captador de investimento na qualquer sistema do mundo. Porque ele que figura, símbolo de unidade nacional. Pensa como a coisa. Hã? Olha, vou fazer ele. Tá,